Iluminação navegante. Acho que eu vou pôr. Vou recarregar, mano. Recarregar não. Como que chama? Reabastecer. Ah, É esse que reabastecer, né? carrega Os as letal. granadas, né? Isso. Os letal e as táticas. Sai estunando todo mundo. Deu bom. Sem Tex no B, se caso dá ruim. Tem cara no armazém. Nossa, tem dois já aqui do lado. Tem sniper lá no fundo pra variar. E os caras tá pegando B pra variar. Ah, filha da puta! Mas levei um na Cada volta Sentex, pelo do menos. mapa todo, ver se vai dar bom. Eu vou contigo. Pegando o Tem ar outro aqui. sniper, que bonito. Ah, tem... Ah, Nossa, tá nas tem um minhas sniper lá costas. no fundo. Tem, lá no ar ainda também tem. Que brincadeira, velho. Tem a Larissa com a 12 também que tá irritante. É, eu tô seguindo ela, tá no negócio de armazém lá. O cara tocou com um cushion no nada. Mano, essa Larissa tá dando a volta, não sei, é isso mesmo? Ah, que inferno! Tô quase pegando uma metralhadora, velho, tô ficando puto já. É material perigoso. Morreu. Levei dois que estavam aqui. Partiu um. Daí no armazém tem mais dois. Três agora com a Lari. Quatro? Meu Deus do céu, velho. O time inteiro tá aí. Opa. Podem me chamar de Scar que eu matei o rei aqui. Ô Salve. louco, vocês estão tá jogando? almoçando em 10 minutos. Multiplayer. Ah, então bora. O Panarenete. Você viu, Paulinho? Fazendo regime? Que isso, tá me igual um boi. Churrasqueira ainda, fiz churrascão. Nossa senhora, hein? Tem uma mina aqui. Vai demorar pra acabar isso aí ou não? Ah, Não sei dizer, é tá médio. vacant, então é pra ser rapidão. Mapa pequeno, as coisas acontecem rápido. Cadê o Daniel? Calma, sai também. Assim que você saiu, ele saiu. É. Estão tomando Charlie. Nossa, cara, isso é muito sério. Opa, Larissa, toma uma escudada! Otária! Otária! É a gente aí que eu estudei. Tome, sniper doente! Foi, meu Deus. Foi? Vou estunar lá? Não, acabou. Atrás! No armazém. É, foi. Peguei. Ah, vem nas costas, velho. Ah, o quê? Cheio de formiga. Ah, Sentex. Por favor, né? Ah, doença. Dois Essa Larissa tá irritante, hein? Achando. Opa! As costas aí tem, aqui ó. Foi mais um. Nossa senhora, as costas sua. Dos dois lados, velho. Matei o maluco, veio a gangue. Uma Larissa com a duo também.
Tem outra Larissa com duas? Nossa. Tem uma com uma... Não sei se é a mesma. Tem uma com uma 12 irritantíssima. E tem uma outra... Eu acho que é bastante diferente. Fica aqui pra trás do escudo. Ai, nas costas. Matou? Não sei. Não, não matou não. Morreu. Matei. Agora foi. Boa. Larissa dando a volta. De 12. Ai, ai, quase virando, quase. Opa, cadê sua 12 agora, bitch? Nas costas. Tem duas Larissa, uma de 12 e uma de sniper. Acabei de comprovar isso. Felizmente foi do jeito positivo. Boa. Matando as duas. Morreu uma. Dando a volta, tem uma mulher do Juggernaut lá. Sai fora, filha. Nossa. Ai, de frente com você, Adão, você tá perto que você saiu. Morreu. Soltou uma dispersão no B. Deu ruim, porque errei, mas beleza. Talvez pegue alguém. Tem retardado pra tudo. Ah. Morri pra aqueles tanques que explode do nada. Que merda. Passamos à frente. Você vai pegar um cara aqui no... Ai, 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 ai! Nossa! Valeu, você me salvou muito. Eu caio com uma bala nele, literalmente. Nem dá mais pra usar isso aí. Isso aí tá cheio de coisa. Aqui nas costas, foi. Tem uma mina. E aí, parça, tá difícil? Tá vindo. Você vê o meu laser? Eu vejo. Tá vindo. Então, tá. Nossa! Bem. Morreu mais um. Boa. Tá limpo esse pá? Não, smokou. Tá limpo. É o cara da smoke. Não, fui eu. Não! No armazém. No armazém tem. Ah, mano. Morreu. Boa! Vai a única essa fumaça. Tô upando a René. Ah, ventou dois. Ai. Mano, essa pistola é da hora. Mano. Nessa pistola demora um pouco pra pegar o jeito, porque é pistola. No começo, né? É chatinho, hein? É chato, é chato. Pode ser liberado. Pra pegar o jeito, velho. Caramba, o parça aqui deitou todo mundo que veio pegar o C, velho. Porra! O cara tá brabo, moleque. Boa! Esse smoke é irritante, hein, velho? Tem o cara que tava lá, mas tem dois no banheiro. Puxaram. Ah, não, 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 não! Parça! Eu tô do teu lado, meu querido! Mano, maluco, quebra do nariz. Nada! Upa, arma ou não? O quê? Não faço ideia se matar no, no soco. Ah, tá. Não sei. Por que, mano? Toda hora eu dou no meio dos caras. Nossa, meu Deus do céu, como eu vesguei e os caras não me matou. Nossa senhora, como eu vesguei, o cara não me matou. Ai, ai, tem um na janelinha. Ah, filha da mãe. Achei. Matei a Larissa. Dispersão no B por falar. Ah, mas que merda, sempre erra essa porcaria. Ah,
Boa. Tem um sniper lá na base de... Nossa! Eu acho que sniper eu pego. Se a minha dispersão fosse lá, pegava o maluco. Mas não, vou tacar a dispersão no B, porque eu sou um doente. Nossa, tem dois malucos aqui dentro. Vai acabar. Por favor, um kill de pistola pro final. Não! Nossa, morri na coronhada, cara. Chupa de novo! Olha, desgraçada de 12, velho. Olha isso, velho. Ah, foi... eu vou morrer agora, quer ver? Eu lembro dessa kill, desgraçada. Mas tá bom, tá bom. Larissa jogou.